se eles fossem eliminar alguém por agressão, eles tinham que eliminar uns quatro. É. Daí, com o Bruno Gaga desistindo, não ia ter programa, ia faltar um mês de conteúdo. Mas tem umas quatro pessoas que dão tapas nas outras? Ah. É que assim, o Fred acaba batendo ali também, né? Quando ele vai passar aquelas coisas, ele também esbarra nas pessoas. A Marvel deu meio uma cotovelada também, sem querer, nela. E a Bruna. Então assim, seria Fred, Larissa… É que eu acho a Larissa mais agressiva mesmo. Eu acho que ela tem um costume de reagir com tapas. Mas ela reage. Tem um costume de reagir com tapas. Mas naquela cena, o tapa não pega, né? Não, mas… Tem umas quatro, cinco cenas dela… Não passaram todas, mas tem… Não passaram todas, e tem uma outra que pegou um tapão nele. Que é uma hora que ela tá no chão, essa cena não mostra. Que aí ela levanta e dá um tapão nele. Só que tipo… Sim, é porque o dela é o mais gráfico, né? A agressão dela, como é mais gráfica, todo mundo fica, tem que tirar ela. Mas é o que você falou, não dá pra tirar quatro pessoas de uma vez. Não, mas foi por isso que eles decidiram só dar um recado. Porque senão o programa já era. Mais uma vez, o Big Brother sendo incoerente. Porque a Hariane foi expulsa por muito menos. Mas a Hariane não foi tão menos assim, derrubou a outra. Amiga, mas a Hariane merecia. Mas amiga, tem que ver isso, amiga. Não, amiga. Ela merecia. Gente, era uma brincadeira de amigas. Eu sou geração Z, eu não assisti esse BBB. Eu acho que assim, não dá pra pautar com uma edição passada. Porque anos atrás as coisas mudaram, gente. Tanto que hoje em dia eles estão falando muito mais sobre as coisas que pra começar, que se fosse que igual tá sendo hoje, a Hariane nem estaria onde ela tava, que era perto da final, porque a menina era super racista, a Ana Paula, que ganhou. E ela nem teria ganhado. Esperança de que os racistas não vão chegar longe. Mas eu acho que teria sido outra conversa. Acho que a gente talvez vai ver hoje, inclusive, né? Se realmente. Porque eu também tenho esse pensamento da Lorelai. Às vezes, tudo isso que aconteceu com o Fred, capaz de reverter em um monte de gente querer que os religiosa, eu acho que vem pra fortalecer com uma parcela do Brasil muito grande, inclusive. Eu acho também. Por isso que tem gente que criticou o discurso por minimizar, por parecer uma coisa mais tranquila do que talvez seja, o assédio e tal, as outras coisas que eles falaram, né? Mas eu acho que da Larissa, gente, o que valia realmente é um aviso mesmo. Eu achei uma forma ok. Tipo, olha, ao mesmo tempo, parem desse tipo de brincadeira pra que não aconteça esse outro tipo de coisa. Que era uma reação dela. Quando ela teve o primeiro tapa, que foi na Bruna, a Bruna enfiou o dedo no cu dela. Eu ia falar exatamente isso. Então assim, isso. Gente, não é todo mundo que vai levar uma brincadeira assim. A segunda vez que passaram, ela já tinha dito que tinha ardido, entrado coisa no olho dela, voltaram. Tipo assim, você encosta numa pessoa, a pessoa tá gritando que não quer. A tua reação é afastar as pessoas, mostrando o mínimo de violência. Porque falar, sai de perto, não tá adiantando. Ai, que ódio, né? Você não querer estar na brincadeira impor a situação. Quando não pisou na Aline. Lembra que ela foi pisoteada? Ela que tinha que meter o pau em todo mundo. A Aline é que mais tem motivo pra destruir a casa inteira. Pra apertar o botão. Essa daí pode apertar um botão. Apertar alguém no botão, abrir o botão e enfiar a cabeça. É você que vai sair.